Representante de Organización de Naciones Unidas y de Timor-Leste, Roy Triveri, ha tenido un encuentro alto nivel entre jefes de Estado con la nación atusida en el Uresinghat, en el Nueva York, donde partilha con el desenvolvimiento de la nación y de Idecnian, el Parlamento Nacional, cuya bancada de gobierno la aceita jefe de Estado Francisco Guterres Luolo Niaviazen, a tu participa en la reunión alto nivel. Né. A decisão política e o Parlamento Nacional, né? Representante da Organização das Nações Unidas e Timor-Leste, Roy Triveri, sente triste no lamentável Teves. Roy Triveri, a tolia Hirak, né? A foi na Sorumalu, o chefe de Estado, Francisco Guterres Luolo, e o Palácio Presidencial, Nicolau Lobato, Aitara Clarandili, terça-feira, né? A minha encontro, Sua Excelência, Presidente da República, informa Bahau, com a decisão do Parlamento Nacional. Nebe la fo sentimento pa presidente da Republika atu halu viagem idane. Decisão importante barak mak halu durante reunião idane nomos ia margin ba reunião assembleia geral nian. É uma pena Timor-Leste se la iha representação alto nível durante reunião Sirané. Isto afeta o desenvolvimento e a nação. Hau Hanoin, decisão com o sentimento né, lamentável Tebes. Tamba, reunião e a Nova York né importante Tebes. Importante na área do climático, a mudança climática é importante na área da finança e desenvolvimento, na área do progresso, saúde primária, homos, objetivo de desenvolvimento sustentável. E a reunião alto nível se discutimos com a desenvolvimento, mudança climática, finança e desenvolvimento, saúde primária, no Selutan. Mas bem hira Timor-Leste ela participa a reunião alto nível se afetamos desenvolvimento e a nação. Né? Tu irazenda se festado Francisco Guterres Luolo atu desloca ba Nova York e loro sanulu uresinwalu fulan setembro ne hori participa e a cimeira a saúde climática nebe se halau e loro ruanulu uresintolu fulan ne incluimos Assembleia Geral Olunian husi loro ruanulu uresinha to loro tolnulu fulan ne. Mas o Parlamento Nacional decide viajar se o Estado ou vota contra, ruanulu uresinhitu a favor, ruanulu no abstenção ida. O idane parlamento decide dal hatona vota contra viagem presidente da república, Barailur, Hanesan Indonésia, Portugal, Vaticano, no América, Evaristo Maris, Tito Livio, Ziemen.